aqui nós encontramos um pé de puçá. Puçá, olha só essa árvore. Tem um aspecto que lembra mais ou menos a cagaita, mas dá para ver que há muita diferença nas folhas, na disposição das folhas. Parece que tá florido, né? Ele flore agora para amadurece pro ano que vem. Essa época começa a amadurecer. Estando aqui essa árvore chamada de cumbuquinha. Olha aqui o tronco também, acinzentado. Madeira bem grossa, casca bem grossa. As folhagens não dá para ver porque está muito alto, não dá para mostrar. Olha aí. Esse aqui é o limãozinho do Cerrado, é um nativo. Veja como ele é diferente, tronco, bem clarinho, cheio, bem ramificado também. Dá um frutinho azedo, agora não é período de frutificação, mas dá um frutinho azedinho, saboroso. Limão selvagem. Marmelada do Cerrado. Cordilheira Cecílis. Sobre. Árvore gigantesca, madeira boa. Olha aqui. Cerca. Olha. Sobre. Uma árvore gigantesca. Cresce bastante, segundo aí relatos de Diogo. Serve madeira nobre, viu? Isso aqui. É o guatambu. É, mas aí ele é bom se olhar se ele pequeno para ter uma ideia. Porque tem que ideia. Fazer cabo de enxada, cabo de chavão, cabo de pois. Uhum. Ele é fino, é uma madeira fina. Para ele chegar a esse ponto, ele demorou anos e anos para chegar. A madeira dele é boa então. É. Olha pessoal, que baita de copaíba. Enorme. Não dá nem pra ver, mostrar as folhas, porque tá muito. Tá. Essa aqui deve ter aproximadamente uns 15 a 20 metros de altura. É assim. A copaíba. Não, aqui embaixo você viu, tá? É, aqui embaixo. Copaíba é outra copaíba gigante, lá em cima dá para ver que as folhas, mas não dá para pegar amostras de folhas. Olha aqui pessoal, a pimenta de macaco, olha a disposição das folhas dela. Rio Crixás Açu, Santa Terezinha de Goiás. Olha só o tamanho do jequitibá. Vai olhando, vai vendo. Vai vendo, vai vendo. Santa Terezinha do Goiás, olha só. Olha a copa dele lá em cima, como se abre. É uma madeira de lei que cresce reto, olha só. Excelente qualidade. Vendo aqui o tronco do jequitibá. Olha só, deve ter aqui um, dois, três, uns 80 centímetros de diâmetro. Tá aí uns 4 palmos, mais ou menos. Esse é um pé de vinhático ou amarelinho.